Amores da Cláudia! E qual será a nossa aulinha de hoje? Mas antes, mãozinhas, mãozinhas, agora rezar. Meu menino Jesus, traz para nós neste dia muita paz e alegria, muita paz e sabedoria. Amém! E vamos para a nossa musiquinha? O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! Cláudia, qual será a nossa aula de hoje? Nossa aula de hoje é muito legal, muito legal. Nós iremos trabalhar um sonzinho novo. Sim, olha lá. Zebra, zebra, zebra. Zíper, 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 zíper. E até a próxima aula.